I believe that children are a future. Teach them well and let them lead the way. Show them all the beauty they possess inside. Give them a sense of pride to make it easier. Let the children's laughter remind us how we used to be. Everybody's searching for hero. People need someone to love to. I never found anyone who fulfilled my needs. A lonely place to be. And so I learned to depend on me. Dávamos 5, viraram 2, damos 10. Olá. Olá. Como é que te chamas? Juliane. Juliane. Juliana. Juliana. Sim. Que idade tens? 17. Juliana. A gente conhece de algum lado. É, conhecemos, sim, senhora. Conhecemos? De onde? Sim, senhora. Foi de The Voice Kids, Juliana. Sim. Foi da equipa da Daniela. Da Daniela. E não me escolheste. E hoje não te escapas. Tu não viraste. Ai, quem tem memória, quem tem memória. Caso para dizer oh, oh, oh. Mas hoje virei oh. Ok, ok, tá bom, podes falar. Muito bom, Juliana. Estás no The Voice Portugal. Mamãe babada, olha para isso. Olá, Juliana, é aqui. Olá. Olá. Estás no The Voice, e acho que isso é o mais importante. És muito novinha e estavas muito nervosa, e isso deu para perceber na tua voz. Passa imediatamente. Mas nós vamos dar a volta a isso. E vais fazer aqui um brilharete no programa, de certeza absoluta. E espero que fiques na minha equipa. Espero eu. E agora vai falar o Anselmo. Deixa ver se me desenterro aqui, é assim. Mas olha, é assim, o facto de tu participaste no The Voice Kids, eu não carreguei. Mas isso só mostra o quanto tu cresceste. Isso só mostra o quanto tu melhoraste, porque eu agora carreguei, já vi. Mas tu disseste que não viraste porque a equipa estava a ficar cheia. Ah, pois, pois. Não, epa. Continua, Anselmo, eu acho que está a correr muito bem. Epá, alguém te salva, faz favor. O que o Anselmo está a tentar dizer é que da outra vez te cometeu um erro. Exatamente, exatamente. Ouve a Marisa, ouve a Marisa o que ela está a dizer. Mas é assim, isso, olha, que ele está a tentar dizer. Mas Juliana, bem-vinda de voz, parabéns e espero muito que desta vez fiques na minha equipa. Obrigada. Obrigado. E agora, senhora? Ora, hora da verdade. É para escolher? Mas já sabes quem vai escolher? Mas, sim. Já sabes? Já, pronto. Opa, não há volta a dar? Não. Eu escolho a Áurea.
Ela não esqueceu que o Anselmo não virou da outra vez. Obrigada. Obrigada, Léo. Fica um abraço, muitos parabéns. É uma filha incrível. É uma artista. A Juliana regressou ao The Voice mais decidida do que nunca e voltou a apostar numa mentora. Desta vez, a aposta foi na Áurea.